Ô, louco! Usei fumaça o tempo todo. Antiaéreo ali. Aí, agora a gente mata. Deixa eu fugir daqui. Aí. Quem sentaria no bagulho? Você não vê ninguém nessas árvores? Que merda. Tá, acho que... Boa. Ó, o PP. Nossa! RPZ, corre, corre. Acabou a minha munição, corre. Você vira louco, hein, ó. Peguei um. Apresa mais, tem um monte de infantaria, apresa mais. Olha aqui, você não fudeu. Calma aí aqui, eu tô sem munição. Aí. Outro antiaéreo? Ou é APC? Antiaéreo? Eu também tava carregando. Aí, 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 já era. Este é o objetivo que vocês devem atacar. Eu vou me movimentar. Ah, o jato. Ah, pula. Vou reparar. Ah, não deu tempo.